Mas quando vier o que é perfeito, o que é em parte será aniquilado. Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, está no ar mais uma vez. Pela graça de Deus, aqui estamos, amados irmãos, amadas irmãs, para levar até você mais uma palavra de ânimo, de coragem, de vigor, de disposição, para nós avançarmos um pouco mais nesta semana. Deus tem sido misericordioso comigo, Deus tem sido misericordioso com você, por isso ainda estamos de pé. E hoje a nossa reflexão está baseada em Coríntios, 1 Coríntios, capítulo 13, e verso 11 em diante. E o nosso tema é emancipação. Emancipação. Paulo diz assim: quando eu era menino, eu falava como menino, sentia como menino, discorria como menino, mas logo que cheguei a ser homem, acabei com as coisas de menino. Paulo afirmou: quando cheguei a ser adulto, homem, acabei com as coisas de menino. Porque agora vemos por espelho em enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Na mesma escritura, Paulo se refere à suprema excelência da caridade. Um menino não pode alcançar a suprema excelência da caridade espiritualmente, de uma forma legal, ele não pode chegar a este ponto. Mas quando ele chega a ser homem, ele acaba então com as coisas de menino, e ele então pode chegar à suprema excelência da caridade. No livro de Efésios, capítulo 4, verso 14, Paulo ainda diz: para que não sejamos mais meninos inconstantes, levados em roda por todo vento de ilusão. Paulo foi contra o cristão ser menino inconstante, levado em roda por todo vento de ilusão. Então ele diz: para que não sejamos mais meninos. Inconstante. O que é inconstante? O que é um menino inconstante?
Hoje ele deseja uma coisa. Amanhã ele já tem outro desejo. Hoje ou neste momento ele está fazendo uma coisa que lhe dá muito prazer, mas logo ele olha ao redor e vê outras coisas e desapega rapidamente daquilo e vai fazer outra coisa, brincar com outra coisa, tomar o seu tempo com outras coisas. Então este é o menino inconstante. Ele não é constante em uma só coisa. O menino, ele não é firme em uma só coisa. E é natural que seja assim mesmo. Menino tem coisas de menino. Menino tem inconstâncias de menino. Os meninos são assim mesmo e devem ser assim mesmo. Nós não podemos exigir que um menino seja como um adulto, mas um adulto, na linguagem de Paulo, não deve ser como menino. Ele sim deve ser como menino na malícia, no ódio, porque menino não odeia, não tem tanta malícia como adulto. Aí sim nós temos Bíblia para isso. Jesus mesmo disse que se não nos tornarmos como meninos, de maneira alguma, veremos o reino dos céus. Mas isto se refere àquele coração puro que às vezes um menino briga com outro menino, mas ele não guarda rancor, ele não guarda raiva. Logo ele está de novo brincando com o mesmo menino que ele brigou. Eu mesmo já fiz isto muitas vezes. Quantas vezes a gente brigava com um coleguinha, passava 10 minutos e estávamos brincando juntos de novo. Porque não tem raiva, não tem rancor, não tem reserva. E é isto que Jesus disse, que se não nos tornarmos como meninos, na malícia, na inveja, no rancor, de maneira alguma veremos o reino dos céus. Mas Paulo disse, para que não sejamos mais como meninos inconstantes, levados em roda por todo o vento de ilusão. O menino se ilude por qualquer coisa. Só aparecer um brinquedo mais bonito ou mais atrativo que o seu, por mais que o seu seja novo, ele se ilude e diz: pai, mãe, quero aquele do meu colega, quero aquele que eu vi na televisão. Porque ele tem esta facilidade de se iludir facilmente. Paulo, tomando este quadro, desde os tempos remotos, menino sempre foi assim. Desde os tempos do apóstolo São Paulo, meninos agiram assim. Sabendo disto, ele diz que nós, como cristãos, adultos em Cristo, que já temos a emancipação em Cristo, não devemos ser como meninos inconstantes, levados em roda por todo vento de ilusão, doutrinas que surgem, doutrinas do engano de homens que, com a sua astúcia, enganam fraudulosamente. Paulo foi contra nós adultos não termos a mesma emancipação, não termos, retificando, a devida emancipação e agirmos como meninos. Devemos agir como adultos, se somos adultos. Devemos agir como jovens,
Se somos jovens, devemos agir como adolescentes. Se somos adolescentes, nós não podemos exigir que os jovens tenham os mesmos gostos de nós que já somos adultos. Muitas vezes os jovens, até no vestir, gostam de uma roupa um pouco mais alegre, roupas às vezes um pouco diferenciada dos adultos. E a mensagem ensina que deve ser decente. Sendo decente, roupas decentes, nós não podemos exigir que uma moça adolescente se vista como uma mulher de 40, 50, 60 anos. Adolescente veste de acordo com a fase da vida dela. Desde que ela se vista decentemente, ela está correta em se vestir de acordo com a fase da vida dela. Criança usa shortinho, criança usa roupinhas, macacãozinhos e coisas que às vezes um adulto não se interessa em usar daquela forma, mas para uma criança fica muito bem, porque ele é menino. Criança usa um bonezinho na cabeça o tempo todo, às vezes. Criança tem certos costumes que nós, como adultos, temos que compreender e ponderar, porque ele é criança, ele é adolescente, ele é jovem, e ali tem aquelas tendências joviais, desde que não fira a palavra e a mensagem, está tudo bem. Mas espiritualmente, até mesmo as crianças devem temer a Deus e andar em seus caminhos. Eu me lembro que eu fui batizado com 10 anos de idade. Com 10 anos de idade, eu já desci as águas e fui batizado. Mas eu deixei mesmo de brincar de carrinho quando tinha 12 anos aproximadamente. Antes, mesmo batizado, eu ainda gostava de brincar de carrinho, porque a emancipação, ela não vem quando a pessoa se batiza, ela vem quando a pessoa realmente passa de uma fase para outra na vida natural. Da mesma forma, é a emancipação espiritual. Jesus diz em São João capítulo 3 a Nicodemos que importa ele nascer de novo. Importava para Jesus, na vida daquele homem, era o novo nascimento. Ele sendo adulto, não sendo ainda emancipado, não entendeu a colocação de Jesus e disse: devo eu voltar ao ventre de minha mãe? É isso que o Senhor está dizendo? Jesus disse: não, não, não. Não é voltar ao ventre de sua mãe e vir de novo como um nascimento natural. Não, é nascer da água e do Espírito. A emancipação do homem de Deus, da mulher de Deus, ainda que menino, ainda que com 10 anos de idade, ele é às vezes menino, mas já emancipado em Cristo. Nós temos batizado algumas crianças com 12 anos, 13 anos, não tão jovem como eu batizei, mas a gente nota que elas ainda são meninos, ainda brincam como meninos, mas espiritualmente eles já são emancipados. Isso é tão verdade que eles, ou por esta razão, eles pediram o seu batismo. Quando eles se emancipam em Cristo, eles pedem o batismo.
Quando uma criança se emancipa em Cristo, ela continua sendo criança, mas ela pede o seu batismo, ela deseja servir a Deus, como é ensinado aos adultos. Ela deseja ter uma experiência com Deus, como seu pai tem, como sua mãe, como seus irmãos adultos têm. Portanto, este é um assunto muito importante e nós estamos apenas começando aqui uma pequena série sobre emancipação. Fiquem atentos, nas nossas próximas reflexões nós vamos a pontos muito profundos sobre este assunto. Mulher emancipada. Há muitas delas que são casadas, têm filhos, mas ainda não são emancipadas. Agem como meninas. Têm pensamentos, mentalidades de meninas. Por isso, não são plenamente felizes em seus casamentos. Ao passo que há jovens novas ainda, 18, 20 anos, que se casam e já são emancipadas, e elas são muito felizes em seus casamentos. E vice-versa, homens, temos encontrado vários com 40, 50, 60, 70 anos de idade, mas ainda não são emancipados, agem como meninos com suas famílias, com a esposa, com os filhos, com as pessoas ao redor. Veja, meu irmão, minha irmã, o tanto que nós precisamos ser emancipados em Cristo Jesus. É claro que eu estou falando de uma emancipação bíblica, que na linguagem de Jesus ele chamou de novo nascimento. O novo nascimento não é só para homem de meia idade, bem como também a emancipação, que nesta alusão é a mesma coisa. Não é só para mulher de meia idade, adultos em idade, mas é para todos que vêm a Jesus. Emancipação é o que nós mais precisamos, é o que a igreja mais precisa. Ser emancipada, porque só depois da emancipação é que ela pode receber a adoção e falar no lugar do seu pai. Só depois que um jovem era emancipado lá no Velho Testamento é que ele podia falar em lugar do seu pai, assinar o cheque no lugar do pai. Jesus não vai vir para uma igreja menina, para um povo menino. Por isso Paulo diz, para que não sejamos mais meninos. Para que não sejamos mais meninos. Gostaria que você pensasse um pouco sobre isso. Durante esta semana, Deus te quer ver emancipado, meu irmão. Deus te quer ver emancipada, minha irmã. Quando você se tornar emancipado, você vai ter mais paciência com seu marido, mais paciência com sua esposa, com seus filhos, com as pessoas ao seu redor. Você vai ser determinado, sim. Você vai ser uma mulher, um homem determinado no que é certo. Mas você vai ter mais paciência e compreensão. Menino não tem paciência. Menino não tem paciência de pescar. Menino não tem paciência de aguardar, de esperar. Ficar quietinho, ouvindo a palavra. Só depois de um tempo que ele aprende. Então, meninos inconstantes levado em roda por todo vento de ilusão. Mas Paulo diz, quando eu era menino, falava como menino, mas agora deixei de ser menino.
acabei com as coisas de menino. Eu oro neste momento. Se você deseja, ore comigo. Senhor, ajuda-me a acabar com as coisas de menino na minha vida natural e espiritual. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Reconheço, Senhor, que sou fraco, tentando acertar quantas vezes falhei. Não sou como quero, nem como tu queres, meu Deus, eu bem sei. Eu quisera ser puro e mais santo, os meus pensamentos e atos mudar. Mas às vezes eu sei, e tu sabes, Senhor, não consigo te glorificar. Jesus.